A Ipsos reúne em uma publicação opiniões de 23 especialistas do Instituto que abordam temas como influência da história, cultura, política, ambições, visão do futuro para tentar desvendar o que motiva os brasileiros e quais são as perspectivas para 2015. Esse livro, esse trabalho é o resultado de 23 especialistas que deram seu ponto de vista sobre o que está acontecendo no Brasil. As perspectivas que nós temos, nós resumimos isso com crítica e progresso. Crítica porque acreditamos que o que está acontecendo hoje no Brasil é o fato da nova classe mídia, da qual nós falamos bastante nos últimos anos, não só assumir seu novo poder aquisitivo no consumo, mas também começar a assumir seu novo papel político e social no país. Então, estamos entrando desde faz uns meses, e isso está aqui para ficar para mais tempo, no momento de maior contestação. Contestação tanto a nível político e social, mas também a nível das marcas e da liderança nas organizações. O segundo aspecto é progresso. Nós sentimos e percebemos, e os brasileiros percebem, que sim existe um progresso a mediano e largo prazo. Sim existem muitas oportunidades a nível de um país, a nível social, mas também a nível individual. A maioria dos brasileiros hoje acreditam, sabem, mais bem, que o futuro dos seus filhos vai ser melhor que o seu próprio futuro. Eles percebem isso. Então, esses dois aspectos, crítica e progresso, são fundamentais para entender o que está acontecendo hoje no Brasil. O FLER é um incentivo aos profissionais compartilharem suas ideias e pensamentos de forma bastante livre, né? E o tema que a gente escolheu desta vez foi o brasileiro. O brasileiro, a brasilidade, o Brasil, essa condição de ser brasileiro, e a gente explorou bastante essa ideia da definição ou da autodefinição do brasileiro. E a conclusão que a gente chegou, trocando ideias, debatendo bastante o assunto, é que o brasileiro não sabe bem quem ele é ainda, né? Ele está num processo equivalente ao processo nosso como indivíduo. Quando a gente nasce, é um bebê, cresce, vira uma criança, depois chega um momento em que a gente, depois de ter correspondido às expectativas dos pais, dos professores, dos amigos, a gente fala, bom, peraí, mas quem sou eu? Né? E parte numa busca de si mesmo. No fundo, é o que está acontecendo com o povo brasileiro. E acontece porque a gente é um povo jovem mesmo, né? A gente começou, fomos descobertos, entre aspas, já tinha gente morando aqui quando os europeus chegaram, tá? Mas a gente foi descoberto em 1500, aí teve um período de colônia, Brasil colônia, em que chegaram os negros, chegaram os portugueses, chegaram algumas pessoas de outra nacionalidade, isso começou a se construir, né, um conjunto populacional aqui dentro. A gente só declarou independência 300 anos depois, quando deixamos de ser colônia, mas isso não mudou o Brasil. Depois a gente proclamou a República, aí talvez tenha começado a mudar um pouco. Mas vamos seguir, teve aí o Estado Novo, teve Jânio Quadros. No fundo, assim, a gente começa a falar de um país democrático, com voto direto, em 1984. É muito pouco tempo. No fundo, a gente só pode ter uma. A gente começa a construir uma identidade como cidadão de um país quando você começa a poder eleger o governo do país, quando você tem autoridade sobre o país. Até recentemente a gente não tinha, a gente era colonizado, primeiro por Portugal, depois por aqueles que aqui ficaram exercendo esse poder de colonização sobre as nossas ideias, sobre os nossos pensamentos, sobre o nosso destino. A gente passou a ser autor, saímos da posição de vítima para a posição de protagonista agora, né, há 30 anos. Isso nos coloca, de fato, na adolescência. Esse foi o pensamento. E explica por que esses comportamentos erráticos, a dificuldade de acertar quem vai ganhar a eleição, os movimentos nas ruas em que cada um vai com uma bandeira diferente. Isso é coisa de adolescente, é coisa da gente. Narayama, você falou na apresentação que, apesar de não parecer, os brasileiros são conservadores. Como trabalhar num mercado tradicional, mas também sem perder e conseguir atingir o modismo? Bom, a gente tem, na verdade, dois caminhos diferentes, né? Ter o brasileiro como um povo conservador pode ser um alerta, mas ao mesmo tempo, esse povo que é conservador, ele é também modista, ele busca a moda. Então, por isso, a gente tem uma oportunidade nesse sentido.
né? Então, assim, como inovar nesse mercado? A gente tem que ousar nesse mercado, né? Então, nem sempre eu vou só seguir o que o meu consumidor, ele parece querer, né? Porque se eu for conversar com ele, ele vai me parecer conservador e eu vou acabar mantendo o mesmo tipo de mercado consumidor. Para eu desenvolver esse mercado e poder inovar, eu tenho que realmente, como empresa, ser responsável também pela mudança do pensamento, ousando. Ou seja, apresentando novas formas de consumo, novas formas de comunicação, que vão começar a desenvolver nesse conservadorismo um caminho de evolução e de abertura para uma nova forma de consumo. E quais são as perspectivas para 2015? A perspectiva é de um ano desafiador, né? Um ano em que a gente pode ter um freio no consumo, né? Um freio no acesso ao crédito, mas o que a gente tem hoje é um mercado que consome muito, então que não vai deixar de querer consumir. Então, por mais que a gente possa ter um freio, esse consumidor que aprendeu a consumir e que quer estar na moda, ele não vai abrir mão disso, né? Então, acho que o desafio é como manter esse consumidor ativo mesmo numa situação de crise que pode vir no ano que vem.